4 minutes and 30 seconds in the fourth quarter.
ele pode ir italiano. Italiano, ele tem que levantar o livro do tempo. De rua. De rua, ele tem que levantar. Tá preso. E daí tem que pode vir aí, cruz! Essa aí vem a bomba, só vem a bomba. Agora vem aqui, junta, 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 junta. Tem que ir, onde vai? Let's play with the safety, second. E daí eu vou vir, passo de 95, passo de 93, e agora tem. E quando a gente vai fazer isso, agora você está na camada, a gente vai dizer que você tem fome. Está no time da camada, a gente vira o seu fome, então. E vira a sua camada, a gente vira o seu fome. E você vai ficar com o fome. Seconds.
Ini apa ini? Ini